Fala aí pessoal, como vocês estão? Espero que estejam bem. Hoje vou trazer para vocês como assistir a Sul-Americana, né, a Copa aí completo, para você assistir com a melhor qualidade de imagem, também a Libertadores, beleza pessoal? Lembrando, todos os links estão na descrição. Eu vou trazer essa página, vou trazer essa e mais alguns sites para assistir futebol ao vivo, beleza pessoal? Primeira coisa, você vai clicar no link da descrição ou acessar o QR Code, né? Você vai cair nessa página. Você vai ter acesso a essa plataforma aqui. Pelo link, galera, pelo QR Code ou link, você vai acessar essa promoção aqui, né? Onde você vai ganhar um voucher de R$20 para assistir o cinema. Pô, Ricardo, o que isso tem a ver com futebol? Nada, mas é um bônus, um brinde para você, né? Que a Paramount, juntamente com a Allplay, estão te oferecendo. Muito legal, né, galera? Tá chegando aí um pacote, vale a pena, beleza? E você vai clicar nesse botão, experimente 7 dias. Caiu aqui, clica criar conta. Vai clicar em criar conta, preencher. Você já pode fazer o login e assistir a Sul-Americana ou a Libertadores. Não somente isso, você vai ter também todos os filmes e séries do Paramount. Porque a Libertadores e a Sul-Americana tá na Paramount Plus, galera. Então você vai poder assistir todos os filmes, séries, desenhos, todo o conteúdo. Vai ganhar seu voucher de cinema. Muito legal, né? Galera, outro local que você consegue assistir, eu também vou deixar o link na descrição, vai ser na Paramount Plus com parceria com a Amazon Prime Video. Se você já tem um Amazon top, vai só agregar esse canal a mais. Se você não tem, você vai clicar no link da descrição, vai cair nessa página aqui. Você vai assistir a Libertadores e a Sul-Americana, beleza? A Copa completinho para você estar assistindo. Você vai clicar nesse link aqui, beleza? Você vai ganhar 7 dias de teste gratuito do Paramount Plus, que vai ter o futebol que eu mostrei para vocês, né? As copas, bacana. E vai ganhar também 30 dias de Amazon Prime Video. Se você já tem o Amazon, desconsidera esse e olha só esse, beleza? Ah, Ricardo, não tenho. Então você vai ganhar 30 desse e 7 dias desse. Passou o período de teste, você soma os dois. Se você já queria o Amazon ou já tem, essa promoção aqui é melhor para você. Se você só quer ver o futebol, acho que aquela primeira que eu mostrei, né, é mais em conta. Você ganha o voucher do cinema e paga R$29,90, beleza? Acho mais interessante, vai de você. Outra dica também que eu vou deixar para vocês é o Premiere, beleza, galera? Se você quiser, eu vou deixar o link na descrição. Através desse link, você consegue pagar, pegar o plano anual e pagar metade do valor. Você vai clicar aí, vai ter todos esses jogos para você estar assistindo aqui, beleza? Do Premiere, completinho para você. Você vai clicar aqui, mais detalhes, vai cair nessa página aqui. Se você escolher o plano mensal é R$59,00, porém, se você pegar o plano anual, você paga R$380,00. Se você pegar esse valor e dividir por 12, galera, dá aqui, ó, R$29,90, equivalente. Então, sai mais barato no plano anual, metade do preço. E você ganha 30 dias de Amazon Prime Video grátis, ok? Muito top. Outra promoção para você assistir futebol vai ser o Max, né, a antiga HBO Max, que vai trazer Champions League, Liga dos Campeões, né, e o Paulistão para você. Eu vou deixar o link na descrição, vale muito a pena. Você clica nesse botão, experimente 7 dias e bora assistir mais futebol ainda. E também todos os filmes, séries, conteúdos de animes, desenhos do HBO Max, tá? Não é só futebol. Outro que eu vou deixar para vocês também vai ser o Band Esporte. Você vai clicar no link da descrição, vai cair aqui. Você vai ter acesso, né, a todo o conteúdo do Band Esporte, né, como Campeonato Saudita de Futebol, Fórmula 1, Fórmula E, NASCAR Cup, séries, Band Esporte News, Acelerados, Jornal da Band e todo o conteúdo, galera, da Band ali para você. Muito top. 24 horas por dia, galera. Muito legal. Vou deixar os links para você. Coloca nos comentários aí qual é o seu time favorito, né? Quem que você acha que vai vencer, né? A Sul-Americana, a Libertadores. Coloca aí embaixo nos comentários. Deixa o like, se inscreva no canal, meu. Muito obrigado. Até a próxima, o quê? Fui!